Luciano foi um dos 53 pescadores do litoral norte que receberam das mãos do governador o selo de qualificação do pescado. A entrega foi durante a abertura do programa Verão numa Boa em Imbé. Tarso Genro também entregou dois caminhões de bombeiros e quatro viaturas da Polícia Civil que vão atuar na região. Também distribuiu cheques do microcrédito e equipamentos para a cadeia de sorvetes e frutas nativas. E lançou o projeto Internet Livre na Praia, beneficiando 21 balneários gaúchos. Vestido com a camiseta de salva-vidas, Tarso Genro comparou o valor da profissão com o papel do Estado. Salva-vidas é o limite, né? É o limite da força que o poder público pode dar para a população. É salvar uma vida que está em perigo, né? Tudo que vem antes é um esforço do Estado para as pessoas serem felizes. Então, de certa forma, o salva-vida significa a função, né, mais importante do Estado, que é resgatar a boa vida das pessoas. Segundo o coordenador do programa, Rodrigo Oliveira, mais de 7 mil servidores vão trabalhar no Verão numa Boa. O objetivo do programa Verão numa Boa é atender bem todos os gaúchos e gaúchas. Então é isso que nós estamos fazendo através de 585 tipos diferentes de serviços públicos e ações de governo. A terceira edição é um sucesso, a cada ano nós vemos acrescendo mais serviços e nós temos uma recepção muito forte do ponto de vista da população e dos turistas. Silmar Vier e Ricardo Arnold viajaram 140 quilômetros, vieram de Santa Maria do Herval para passar o dia em Imbé e gostaram da infraestrutura do litoral. Tem bastante salva-vidas que a gente sempre tinha e coisa, né? Vamos para os dois lados, né? Conta para o pessoal, tá de férias e coisa, né? Consegue aproveitar melhor o verão, né? Muito bom isso aí para todos, né? Que vem para cá, né? Não só da minha cidade, mas de todas as localidades, municípios, né? Que venha para cá curtir, né?